Começa agora o Folha no Ar, primeira edição. São enfermagem, educação física e direito. Inscrições gratuitas no site www.isicensa.com.br. Você está sintonizado na Folha FM 98,3, a rádio que toca você. Hoje é segunda-feira, dia 25 de novembro de 2019. Começa agora. São 7 horas e 5 minutos. Bom dia a todos os ouvintes da Folha FM, eu sou Marco Antônio Rodrigues. Começa agora o Folha no Ar, primeira edição. Oferecimento Laboratórios Plínio Bacelar e Clínica Proteus. Vamos agora organizar as folhas e manchetes do jornal Folha da Manhã, mas antes a previsão para hoje, 5 de novembro de 2019. Tempo parcialmente nublado, 7 horas, máximo de 25, mínima de 18. Bom dia a todos os ouvintes da Folha Centro, Marco Antônio 20 graus. Começa agora o Folha no Ar. O Brasil explodiu em vermelho e preto, campeão da Libertadores no sábado e do Campeonato Brasileiro no domingo, mesmo sem parar em campos e manchetes do jornal. Check-in, processos de vereadores aguardam na fila do TSE. Sábado no Imbé, prefeito leva mantimentos a afetados pelas chuvas. Investimentos do governo mira no incentivo à produção na agricultura. O desastre ambiental, fragmentos do óleo achados em São João da Barra e São Francisco. Passeata nesta segunda-feira. Hoje os processos vão à rua pedir o fim da violência. Os nossos ouvintes podem acompanhar as nossas gravações de mantimentos a afetados pelo Android, pelo Facebook ou no YouTube, opção 98,3, ou pelo nosso site folhafm98.com.br. O programa conosco, o jornalista Aloysio Abreu Barbosa. Aloysio, bom dia. E uma coisa eu tenho a meu favor, eu acertei o placar, não sabia, eu não sabia, claro que a gente nunca sabe, eu dou com bola de cristal, mas eu tinha a impressão de que o jogo seria assim, talvez o Zaire saísse na frente, e que o Flamengo teria dificuldade por causa da nossa comunicação tática argentina, mas que sairia vencedor. Uma coisa até meu momento, se soubesse ou bobeasse ou aproveitasse, é aquela história: o jogo que é quem erra menos acaba sendo. O jogo seria assim, talvez o Zaire saísse na frente. Que o Flamengo teria dificuldade por causa da nossa comunicação tática argentina, mas que sairia vencedor. Uma coisa até no momento, se soubesse ou viesse ou aproveitasse, é aquela história: o jogo que é quem erra menos acaba sendo. O jogo seria assim, talvez o Zaire, e que o Flamengo teria dificuldade meu filho não ingeriu uma gota de álcool durante o jogo, porque queria escrever sobre o jogo e queria lembrar do jogo. E ingestão de álcool ele tira um pouco, né, da memória. E o que eu vi no primeiro tempo foi um nó tático aplicado por Marcelo Gallardo e Jorge Jesus, o time de Jorge Jesus, onde o Flamengo tomou uma... O River deu ao Flamengo uma dose do seu próprio veneno. O Flamengo é caracterizado, fez isso com o Grêmio, fez isso com o Palmeiras, fez isso com o Santos, fez isso com o Bahia, fez isso com o Fluminense. O Flamengo, com Botafogo e Vasco menos, né? Foram jogos muito iguais que ele teve aqui com adversários locais. Botafogo por violência, marcação violenta. E o Vasco não, o Vasco foi mão de Vanderlei Luxemburgo, que leu o esquema tático
Jesus e talvez o melhor jogo do Campeonato Brasileiro, né? 4-4. E conseguiu anular alguns aspectos, mas não como Marcelo Gallardo. Marcelo Gallardo realmente é apontado como o melhor treinador da América Latina. Foi um ex-craque, um belo jogador argentino, um meia esquerda, que tem duas Copas do Mundo. Disputou todas as Copas do Mundo. E como treinador, ele assumiu o River nos últimos 5 anos, 2014. Qual é a história do River? O River cai pela primeira vez para a segunda divisão argentina em 2011. Por ser chamado de Los Millonarios, né? O time rico, é uma espécie de Fluminense de São Paulo da Argentina, foi um impacto muito grande. Houve uma remodelação completa no River. Ele sobe, volta à primeira divisão, são campeões da segunda divisão e volta à primeira divisão em 2012. E 2013, 2014, remodelam, pegam vários ex-atletas, ex-jogadores de destaque para funções de direção do futebol. Acaba com esse amadorismo que ainda existe em Vasco, em Botafogo, Fluminense, de sócio, apitar sobre futebol. A gente vê no Santos agora o Paulo Autuori indo embora porque o presidente quis escalar jogador. Isso não existe mais no Flamengo e não existe mais no River. E nisso, eles são exemplo para os demais times dos seus países. Profissionalizou sua administração. O clube é tratado como empresa. E o futebol, o presidente não apita. O presidente pode escolher o projeto. Escolheu, fechou, está entregue. O presidente não manda em nada, muito menos sócio. Essa coisa meio macarrônica que ocorre. Por exemplo, e menos ainda chefe de torcida. Ah, sim, Palmeiras, por exemplo, né? Não, Palmeiras e Corinthians. Para você ver, a torcida mais violenta de São Paulo é a Mancha Verde. Não, a mais violenta é, por incrível que pareça, independente do São Paulo. Mas não apita nada, porque não entra no clube. As outras, a Mancha Verde. Mancha Verde é conhecida como mais violenta há muito tempo. Mas a Mancha Verde só tem bandido também. É impressionante, cara. É impressionante, ali perto do Palmeiras, do Parque Antártico, onde eu morei alguns anos ali. Cara, é perigoso, de repente, até depois de jogo. Tal. O negócio é muito sério. Mas a do São Paulo também é muito, muito complicada. Mas não consegue entrar no clube. Essa é uma grande diferença. Não, eu acho que, como falei, eu acho que o Flamengo e River fazem, cujo reflexo se dá no campo, mas o que eles fazem fora do campo é exemplo para os demais. Pois é. E eu não falo isso como flamenguista, eu falo isso como alguém que observa futebol. Né? E modernizaram o seu futebol. Então Gallardo entrou lá e Gallardo disputou no sábado sua terceira final como treinador do River. Ele foi campeão em 2015, campeão em 2018. Final de Libertadores. Né? Final de Libertadores. Terceira. Aliás, em cinco anos como técnico do River, ele no sábado disputou seu 14º título e ganhou 11, mesmo não tendo vencido de sábado. Ele ganhou 11. Dito que em 5 anos chegar a 14 finais de torneio e ganha 11, é tudo menos. É um currículo de um vencedor, independente do resultado. E a longevidade no cargo também me impressiona. Porque é o certo, né? O Gallardo é cotado para voos mais altos, o Gallardo é muito cotado para assumir o Barcelona de Messi, né? Uhum. A questão da língua ajuda. E o que a gente viu no primeiro tempo foi um nó tático de Gallardo. Gallardo fez um trabalho excepcional, ele dissecou o Flamengo. Podia, inclusive, ter liquidado o jogo no primeiro tempo. Eu acho que na única coisa que faltou a Gallardo, quer dizer, Gallardo fez o que o Flamengo faz, mas ele não teve uma característica do Flamengo, ele não teve a intensidade do Flamengo. Ele marcou o que ele fez. Ele cortou de linha de passe, ganhou o meio de campo, Enzo Pérez, volante, jogador que saiu da Argentina como terceiro homem no meio de campo, ponta de lança, joga próximo ataque. Foi colocado primeiro volante por um treinador chamado Jorge Jesus, no Benfica de Portugal. Vê que no início até eles se abraçaram, se beijaram, eles são muito amigos. A relação meio de pai e filho, o Jesus tem essa característica. Né? Enzo Pérez, que é um grande jogador, um craque como volante,
teve uma atuação monstruosa no primeiro tempo. Impressionante. Anulou. Ele foi um dos principais responsáveis pro Bruno Henrique e Gabigol não terem visto a cor da bola. Ele jogou naquela posição ali entre ataque e meio de campo. Né? O River ocupou o meio de campo, cortou as linhas de passo do Flamengo, travou a saída de bola do Flamengo, explorou as laterais. A jogada do gol sai da lateral esquerda do Flamengo, ponto direito do ataque, né? Uma jogada que o Nacho Fernandes ele cruza a bola passa na defesa do Flamengo todo. Preocupante, voltou a dar apagão que deu contra o Vasco. Deu apagão. Depois do jogo, tanto o William Arão, estava naquela disputa de bola ali, o William Arão, os dois volantes. Primeiro volante, Gerson, segundo volante. Falaram que deixa que eu deixo. O cara faz o corta-luz, a bola só sobe para Borré, atacante colombiano. E faz 1-0. Eu acho que faltou, embora eles tenham criado, o próprio Nacho Fernandes dá um chute de fora da área, aí no final do primeiro tempo, que a bola passa bem próxima. Mas o que faltou ao River foi a intensidade. E, logicamente, que marcar sob pressão, o River é um time mais velho que o Flamengo, cansa. Eles se acomodaram no segundo tempo, o Flamengo. Jorge Jesus chorou colete, que nunca tinha usado, voltou, botou o blazer. Desperdição de futebol, né? Mas aparentemente funcionou. O blazer que ele sempre usa, que eu fiz ser chamado de mister. E o Flamengo igualou as ações no segundo tempo. O jogo foi igual, o Flamengo criou chances de gol. O Flamengo deu um chute a gol no primeiro tempo. Distante. A bola passou distante do gol. Um chute a gol. O River foi senhor do jogo no primeiro tempo. No segundo foi um jogo igual. E Galhardo, que é um excepcional técnico e acha que no embate tático ganhou de Jesus. Né? Eu acho que é um fato, quem viu o jogo. Não pode ficar de oba-oba, acho que o trabalho dele foi excepcional. O River é um grande time. Como sempre falei aqui, o River é um grande time. Mas o River não tem, me permita, Luiz, o River não tem as peças de reposição que o Flamengo tem. Né? O Flamengo, você vê, saiu o Gerson, se eu não me engano, entrou o Diogo. O Diego. Quer dizer, jogou muito bem. E eu fiquei assustado na hora que o Gerson machucou. Ele machucou sozinho. O Gerson foi um dos responsáveis pela produção, pela subida de produção do time no segundo tempo. Estava jogando muito bem no segundo tempo. Primeiro não, mas no segundo jogo estava jogando muito bem. Não concordo. E acho que inclusive foi isso que definiu o jogo. As substituições. Né? Ele tirou o Nacho Fernandes, que era um dos melhores em campo, que se machucou. Teve outro porém também, no segundo tempo, Enzo Pérez é obrigado a fazer uma falta em Bruno Henrique. É obrigado, aquela coisa que você não leva amarelo. Toma amarelo. Aí ele não pôde jogar na mesma intensidade, que foi o grande jogo no primeiro tempo, no segundo. Ele teve que, né, chegar mais leve. Claro. O jogador experiente não ia ser expulso, mas obrigou ele a pegar mais leve. Exatamente. E as substituições. O Prato entrou. É aquela coisa, outra coisa engraçada, a superstição que deu certo com Jesus, trocar o colete pelo paletó. No River não deu, né? Não deu certo no River. Por quê? Quem é Prato? Ele fez os dois gols contra o Boca Juniors na final deles, que foi a final histórica, porque é o adversário histórico deles, no ano passado. E colocou, quer dizer, fez dois gols. Só que não faz um gol desde maio. Para um centroavante. Faz o gol desde maio. Tá pesado também. É. Tá pesado. Perde a bola na intermediária. Arrascaeta lança Bruno Henrique. De novo ele. 43 minutos do segundo tempo. De novo, sempre Bruno Henrique. Ele inventa a jogada do primeiro gol. Ele, no meio de três argentinos, ele corta da esquerda. Ele corta para dentro, depois corta para fora. Penetra pela esquerda. Lança Arrascaeta. Dá um passo de canhota, né? Na biquinho da chuteira e acha Gabigol livre. Né? Acho jogada que nasceu do erro de Prato. Mostra também como o Galhardo foi infeliz nas substituições, porque o Galhardo achou que fosse segurar 1-0. É 43 minutos, 42 minutos? Não, mas o Prato não entrou. Para Prato tinha entrado um pouco antes. Sim, mas o lance do gol foi 43. Foi 43, eu falei 43. E o Gerson, né? O canhotinha de ouro, fura a bola.
É, mas... é, chuta pra... depois, fura a bola, depois, fura todas. Depois do gol de empate, o River se sentiu muito. Muito gol de empate, muito. O time se desmontou. A prova disso é a falta que outro jogador que vem jogando bem, Palácio, faz em Bruno Henrique. Falta desqualificante, pisa em cima do Bruno Henrique, fora do campo. É expulso. Mostra como o time sentiu psicologicamente o empate. É. O Palácio, você vê a cara do Palácio quando toma empate, o próprio técnico mostrou isso. Né? E aí, estrela de Gabigol. Me lembrou, sabe o que? Aquele gol de Gabigol, o segundo gol de Gabigol? Você lembra aquele gol de Romário contra a Suécia na semifinal 94? Ele disputa a bola com dois zagueiros, dá o dobro do tamanho dele e ganha a bola? E ganha. Isso, de cabeça. Fez gol de cabeça. O sujeito com 1,60m fazia gol de cabeça, sabia se posicionar. Dois homens, 1,90m. É, exatamente. É o posicionamento do centroavante, né? Exatamente, saber se colocar. Sorte, porque o zagueiro, dele, Pinola. Pinola, cadê daqui? Pinola, exatamente. Pinola jogou muito bem a partida, impecável. Só cometeu um erro. Cabeceia a bola no pé. Ele não cabeceou, ele ajeitou, deu um passo. Eu vi aquele jogo, aquela bola, porque procurei vários ângulos. Aquela bola vem com efeito. A bola vem rodando, aquela bola com efeito. Ele vai dar de cabeça, ele dá com força, só que ele resvala só. Com a parte esquerda da testa, ele resvala naquela bola. E a bola não é feita, ela cai no pé de Gabigol e cai na canhota de Gabigol. Um abraço, né? Ele mesmo fala que quando a bola cai na canhota, ele falou, é gol. Ele tinha certeza que seria gol. Armani ainda pula na bola. Pula, mas passa por baixo dele. Que é um grande goleiro também. 2-1, 46. Já era, só sair para o abraço. Gabigol tira a camisa, toma o amarelo. Houve amarelo, merecido, mas ele tomou sabendo que ia tomar. E depois se dá o lance que custou a expulsão. Inicialmente, você achou que ele tivesse feito gestos obscenos para a torcida do River. Não foi. Ele pegou a garrafa d'água, o jogo estava parado. Ele pega a garrafa d'água e coloca a garrafa d'água à altura do pubis e balança a garrafa como simulando, né? Uhum. Para o banco do River. O quarto árbitro vê, passa para o árbitro e expulsa ele. E eu, sabe o que é engraçado? O que os flamenguistas mais temiam aconteceu. Foi o Gabigol ser expulso por causa de algo evitável, como foi. A camisa era evitável, pegar a garrafa d'água e balançar era um negócio evitável. E ninguém está falando disso, porque ele fez dois gols. É. E teve também um lance... É diferente de goleiro, né? O goleiro salva o time 90 minutos. No último minuto do jogo, ele tomar um frango, meu amigo. Ele vai teve ser... outro lance no gramado do Monumental, que ficou muito... muito comentado nas redes sociais e tal, até escrevi sobre isso, que é Wilson Witzel, que foi o jogo, um corintiano vestido de Flamengo, corintiano, tem matérias colocadas que é corintiano, sou corintiano desde criancinha, vai, camisa do Flamengo e tal, com a todo paramentado, com a camisa do Flamengo, com um blazer, uma faixa do Flamengo, não, gol não, uma faixa. Que é um hábito mais argentino do que o nosso, né? Uma coisa mais de país frio, um cachecol, né? É. Aí e lá tava um calor danado. Ajoelha diante de Gabigol. Gabigol olha pra ele. E sai, dribla. Foi o último drible de Gabigol. Cena patética do governador. Cena patética. Depois, a assessoria dele conseguiu costurar uma foto. Nos bastidores, numa foto de Gabigol com o Witzel, postou, mas o estrago estava feito. Estava feito. É inevitável. Hoje em dia, essas coisas é... E acho também que o Flamengo foi recebido espaço aéreo brasileiro quando entrou, chegou no Rio de Janeiro. Ontem, o Caças F5 da FAB. Acho ótimo, acho merecido. Está tudo perfeito. Acho que deveria ser feito com o Vasco, se fosse campeão, com o Fluminense, se fosse campeão. O Vasco já foi campeão, Fluminense, né? LDU, ficou feio para vocês. Se o Botafogo fosse campeão, agora, a mensagem do piloto, que é um, repito, não é porque é um servidor público federal,
pior do que um cara concursado. É um cara que está em escola militar desde a adolescência. Alguém que o Estado investiu na formação durante 20 anos, no mínimo. Né? Ele não, militar não faz concurso. Militar é desde o segundo grau. Oficial, aviador, desde o segundo grau. É, o Estado investiu. Não é mole, não. Nas não, escolas é um, são. É um oficial de excelência, é um servidor de excelência. Chega, saúda, em nome do governo, do presidente da República, tudo certo, está tudo bem. Agora repete: Brasil acima de tudo. Esse é um slogan de campanha de Bolsonaro. É, não fica legal. Não, é um slogan de campanha de Bolsonaro. A Força Aérea Brasileira é Força Aérea Brasileira. Não é? Ela não serve à figura de Bolsonaro, ela serve ao país. É. Ela não pode repetir slogan de campanha. Isso é a diferença entre público e privado. Ele podia ter ido lá, ele podia ter falado em nome do governo de Bolsonaro. Está tudo em casa. Agora, ele não podia ter repetido slogan de campanha como fez. Acho que isso, sinceramente, é caso até para investigação, apuração, enfim. E como eu escrevi ontem também sobre isso, porque essa coisa de tentar aproveitar glória do esporte, futebol, sobretudo, que é o mais popular do esporte, em política, não é uma coisa nova e nem tem bandeira ideológica. O primeiro bicampeão do mundo, as Copas de 34. A primeira Copa do Mundo foi em 1930, ganhou o Uruguai. Depois de 34. O primeiro bicampeão do mundo não foi o Brasil em 58 e 62, foi a Itália, em 34 e 38. Uhum. O craque do time, todo mundo hoje conhece por causa do nome do estádio, do San Siro e Giuseppe Meazza. Milão, é Giuseppe Meazza. Um craque, um meio atacante. Não tem muito poucas imagens dele, tem muita narração, eu já li bastante sobre ele. Foi um craque de bola, indiscutível, nenhum time bicampeão do mundo à toa. Agora, você sabe o que o time da Itália fazia, de 34, 38 fazia antes de cada jogo? Os 11 jogadores? A saudação fascista. Todos eles. Então não é uma coisa nova. O Bolsonaro, o Itzel não são novidade. Estamos falando de Benito Mussolini, né? Regime fascista italiano que acabou com a Segunda Guerra Mundial. A que dominou a Itália durante muito tempo, né? Para você ter ideia de como chegava, como isso chegou a ser utilizado, a Azura, a Itália é azul, é azul. A Itália usou camisa preta durante determinado período, porque era a camisa do regime. Mudaram a cor da Azurra. Camisa preta, jogava de camisa preta. Porque era, as camisas negras foram que levaram Mussolini ao poder à base de violência contra adversários políticos. Né? A famosa Marcha de Roma, né? Onde Mussolini chegou ao poder. Então a gente tem exemplo na história. É bom conhecer futebol, conhecer a história, vai com o andor. É o que o ditador brasileiro, Emílio Gastazon Médici, fez com a seleção de 70. Foi. É o que Dilma Rousseff tentou fazer em 2014, com Pátria de Chuteiras. Uhum. Eu vou ter um petista, mas foi o que foi feito. Foi feito naquele, inclusive, era o nome do projeto. O Fernando Henrique faturou em 2002. Faturou em 2002, mas o Fernando Henrique recebeu. Acho que quem mais brilhou ali foi o Vampeta, né? Ah, sim. Vampeta ele recebeu. Ele recebeu. Foi campeão. É. Que é, na minha concepção, natural. Né? Sim. Eu acho que recebia tudo bem. Mas Dilma ficou marcada por. Ela faz o set, apoio da cedo, a gente fez assim, e no dia do jogo, na fatídico jogo. 7-1. Para a Alemanha, ela vaticinou, ela anteviu o placar no algarismo e, claro, se viralizou. E acho que o programa, mais do que a atitude, o programa Pátria de Chuteiros, que é um programa que o PT fez para a Copa, e cobrir com aquela Copa, como cobri várias outras, eu tomei, assim, não é porque é PT, não é porque, se fosse PSDB, qualquer um que fosse, acho que, né, tentaram fazer de futebol propaganda política. E eu não gosto disso, acho que isso. Eu acho que populismo político no futebol não serve nem para maqueiro ou gandula. Seja de esquerda, de direita ou de centro. Né? Inclusive na Copa de 50, os jogadores não conseguiam descansar
antes, uns três político. Dias, é. Os políticos iam para a concentração e queriam almoçar com os jogadores, tirando os jogadores completamente dos horários, daquela coisa, que naquela época não se observava como hoje. Sim. Né? É, hoje, por exemplo, é um negócio mais rígido. Só a Globo que consegue entrar e o pai de Neymar. E o pai de Neymar. É. Aí, mas aí... Aliás, outra novidade, tá? Neymar pode vir pro Flamengo. Outra novidade, é, o Juca Kfouri soltou isso no UOL. As fontes são conselheiros porque do Flamengo. Na Europa está começando a ficar difícil para ele. Não, o acordo seria vender Renier, que é uma estrela, 17 anos, um menino muito habilidoso, um espécie do Vinícius Júnior, pro PSG. E o Flamengo receberia uma parte de dinheiro, seriam 300 milhões de euros o valor de Renier. É, perdão, 70 milhões de euros é o valor de Renier. E mandaria o Neymar para o Flamengo. E o PSG pagaria 70% do salário do Neymar, o Flamengo pagaria 30%. O que mesmo é muita coisa. Não. Mas é, isso não é. Isso não é. Foi o Juca Kfouri, que é um marco que trabalhou com ele. Uma pessoa séria, um jornalista sério. É, não costuma dar barriga. Não, isso não. É, não, se você gosta da ideologia política dele é uma coisa agora. Não, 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 não. Mas ele é jornalista. Não estou fazendo nenhuma análise política. É, ele é muito sério dele. E viria pro Flamengo. E, coincidência ou não, a gente sabe que Neymar tem ativo nas redes sociais e não posta nada à toa. Postou uma foto fazendo, imitando o Gabigol no gol do Flamengo. Então pode ser a novidade que a gente vai ter aí pro ano que vem, Neymar pode ser a novidade. E acho, sinceramente, uma aposta de risco pro Flamengo. Mas acho que se tem algum treinador que pode dar jeito em Neymar, é Jorge Jesus. Com ele, certamente, Neymar, o time não vai jogar para Neymar. Esse time do Flamengo se caracteriza por ninguém jogar para ninguém, um time totalmente futebol coletivo. E com certeza, Neymar pai não vai ficar entrando em consideração como faz na seleção brasileira de Tite, não. Esse é um desafio grande, hein? Esse é um desafio grande, porque ali o negócio é complicado. Marco, vou fazer uma pergunta para você, para Zé Maria, para o ouvinte. Quem é maior para o Flamengo hoje, Jorge Jesus ou Neymar? Jorge Jesus. É, mas a gente sim, pode... sem dúvida alguma. E mais, vou te dizer mais. Quando o Flamengo tentou o Balotelli, trazer o Balotelli... Ah, vai tentar de novo também. É, a grande jogada não era trazer o Balotelli. É uma... Foi mexer na história e atrair a atenção da imprensa internacional. O que o Flamengo pode fazer a partir de agora, e vai fazer, eu tenho certeza que vai fazer, é porque, inclusive, eu assisti a entrevista coletiva do Jorge Jesus e ele falou ali diretamente e subliminarmente também que o Flamengo é a maior equipe do mundo em termos de torcidas, ele não tem a menor dúvida, mas ainda não é a melhor equipe do mundo porque não tem a quantidade de títulos. Usou o Real Madrid como exemplo. É, usou o Real Madrid e tal. E ele falou, eu sei o que é perder. Ele perdeu nos dois últimos minutos, eu sei o que é isso. Ele perdeu duas Ligas da Europa. É, não é fácil. E acontece com todo mundo. Mas ele falou que... Então isso, essa estratégia de marketing do Flamengo, da venda de produtos e tudo, isso sim, realmente é um dos maiores exemplos que o Brasil está tendo em termos de futebol, em termos de administração. Esse, primeiro esse. Depois a parte financeira que o Bandeira de Melo arrumou. Eduardo Bandeira de Melo, meu colega, né? Muitos anos não vejo. Saneou as finanças. É, saneou as finanças. E não adiantaria. Com uma gestão do cheirinho, né? É. E não adiantaria. Tem que priorizar alguma coisa. Exatamente. É. E agora claro, está colhendo louro. Óbvio. Se você não priorizar, amigo. Se você não priorizar, você está frito. Porque não, comecei falando do exatamente. O River, não, até usei o River e o Flamengo estão ali como exemplos, fora do campo, para dentro do campo. Exatamente. E nada adiantaria um saneamento se depois nunca se criasse uma estratégia de marketing para ter bons patrocínios, para ter uma outra coisa importante, que as coisas, quando as coisas dão certo, não é só um fator, as coisas conspiram todas, né? Muito se discutiu final único e final em dois jogos. A nossa tradição sul-americana é de dois jogos. Às vezes até três, como foi o caso do Flamengo com o Cobreloa, terceiro jogo Montevideo, ou
ou do Santos de Pelé, 4x2 no Giuseppe Meazza, 4x2 no Maracanã, gerou um jogo que eu chamo Maracanã, vencido por 1x0 em 63. Uhum. Aliás, ontem, o Flamengo campeão da Libertadores, sábado, em menos de 23 horas, campeão brasileiro, até muito se brincou, né? O único time com jogadores bêbados em cima do trio elétrico foram campeões, na entrada de campo foram campeões. É. O time todo bêbado tomando cachaça no trio elétrico, campeão brasileiro. Uhum. Porque o Palmeiras não perdeu pro Grêmio. Né? Palmeiras do. Que foi de Filipão, hoje o nosso querido Mano Menezes. Inclusive reagiu mal no final do jogo. Falou em provocação. Eu não vi provocação nenhuma, jogador do Flamengo, Palmeiras. Não sei onde ele tirou isso, mas enfim. É bom, é Júlio Esperniange, né? Dele de espernear. Tem que priorizar colocar o time dele para jogar. Mas fica falando demais. Esse fala muito também. Fala demais. Fala muito, como diria Tite, fala muito. É. Mas é. Muito, fala muito. Muito se discute se valeria a tradição nossa de dois jogos ou a tradição, ou se importar a tradição europeia de uma final única. Eu sou muito favorável aos dois jogos, acho mais justo. Agora, sem sombra de dúvida, na coisa mercadológica que você falou, a final única funcionou muito bem. É. E sabe quantas pessoas assistiram o Flamengo River? Quantas? Eu acho que foi maior do que a final da Copa. Pelo que eu ouvi. Quantas pessoas? Ah, não sei quantos milhões de pessoas. 5 bilhões de pessoas assistiram. É possível. É. Outra coisa, o horário. Um horário para o mercado asiático. Você tem, sim, que pensar no mercado asiático. O horário, esse horário de fim de tarde para a gente, é um horário específico, não é para a Europa, é pegar a Ásia. China, Índia, Japão, Coreia, Indonésia, Filipinas. Isso. Que adoram futebol. Então, pensar, 5 bilhões de pessoas, 170 países assistiram esse jogo. O que o Flamengo fez, essa conquista épica, foi visto por 5 bilhões de pessoas. É, eu acho agora... É uma audiência de Copa do Mundo. Pois é, por isso que eu falei. Para mim foi maior que a da final da Copa. E vou te dizer mais. O Flamengo, ele estabeleceu um exemplo, a gente usa aquela expressão, ele levantou a barra. Né? Levantou, sim, a barra de uma certa ele forma. Ele vem levantando sarrafo, embora com o River ele tenha tido dificuldade. Mas isso, não, quantas vezes não vence o que jogou melhor? Futebol é assim, tá? Mas o Flamengo teve estrutura emocional até o final para ganhar. Aí já, eu acho que compensa. O Flamengo mereceu a vitória. Quero dizer que eu ressalto sempre. Eu escrevi 5 parágrafos sobre esse jogo. 12 parágrafos sobre o texto são sobre o Galhardo. O que ele fez. Impressionante, um excelente técnico. Impressionante. Fiquei até sinceramente, achei merecido um cara que fazer o trabalho que ele fez e não ser campeão. Um flamenguista falando. Mas é um. Agora, substituiu mal e sentiu assim como o time sentiu a reação flamenguista. É aquela velha máxima, né? O jogo só acaba quando termina, né? E o Jorge Jesus falou isso, só quando o juiz apita. Então eu acho o seguinte: tem que reescrever a história do futebol no Brasil. Os outros clubes, ou eles param e pensam e repensam, e como você falou, tira. Negócio de presidente dando palpite, sócio dando palpite, torcida dando palpite, e passa a ser administrado profissionalmente, passa a respeitar os técnicos e abre as portas dos técnicos internacionais para o Brasil, que os técnicos brasileiros estão reagindo demais contra isso, está demais, eu achei que ia acontecer, mas não tanto, entendeu? A atitude daquele técnico do Botafogo, né? Botafogo. Quem é esse cara para falar? Quem é você para falar alguma coisa? Né? Quem é ele? Eu queria. Tem umas coisas aqui. Não fa... Diga, pode, diga. Pode botar um áudiozinho aqui? Eu recebi ontem. Pode botar o áudio. E outro assim que eu recebi aqui. Eu já vi um time ser campeão. Agora, em cima de um dia de perder cachaça, é a primeira vez. Eu acho que não vai acontecer isso no mundo, na história, nunca na vida. Não, não vale isso na vida, não. Eu li uma ótima. Concentrado ali para outra partida,
Bom, a melhor foi de um colega meu que botou assim: fiz uma promessa há um mês atrás, se o Flamengo ganhasse da Libertadores, eu pararia de beber, nunca mais beberia. E só beberia de novo se fosse campeão do brasileiro. Ah, não, durou 23 horas. Só durou uma ressaca. Só foi uma ressaca. Porque, não, né? Eu quando acabei de escrever, eu bebi, eu fui a Pilinca para ver o movimento, a coisa, uma história, 38 anos. Mas eu não aguentava beber uma gota, nem se eu quisesse. Eu estava numa ressaca de dar dó. Eu ainda tive que trabalhar por conta dessa coisa do Witzel, e que viralizou de Bolsonaro. E repito só para deixar claro o que eu falei. Os aviões estão ótimos, acho. Beleza. O que eu falo que foi errado foi... Foi usar de slogan de campanha. Slogan de campanha. Um oficial da Força Aérea, um jato da Força Aérea não pode fazer isso. Uhum. E a questão do brasileiro, né? Porque tá plantão ontem, tava um repórter que não entende muito de futebol, e eu aí vou deixar com um repórter novo, então vou fazer a matéria. Fiz a matéria do brasileiro, que, como eu repito, não é pouca coisa. É, se o Flamengo não ganhava a Libertadores há 38 anos, com o Zico, a grande geração de Zico, desde 1963, né? Um time não era campeão. O Nacional, na época era Taça do Brasil ainda, né? Era menor do que o Campeonato Brasileiro de hoje. E a Libertadores, que fez isso foi o Santos de Pelé. Uhum. Só que tanto o Santos de Pelé quanto o Flamengo diziam que eles fizeram um pouquinho mais. Eles ganharam o Mundial. Uhum. É isso que torna esses dois times, de dois dos maiores, talvez os maiores jogadores brasileiros da história, né, ainda maiores que o Flamengo. Porque se esse Flamengo ganhar um Mundial... É, aí como disse o Jorge Jesus, aí começa realmente... Não, ele se iguala e supera o Flamengo de Zico e supera o Flamengo de Pelé. Por quê? Porque em 63 o Santos não ganhou o estadual, o Flamengo também ganhou o estadual. Ele vai se comparar ao Santos de 62, que aí sim ganhou o estadual, Libertadores, Brasileiro e Mundial. O único igual na história, ele vai ser o Santos de 62. De 63 não, porque 63 não ganha o estadual. Ele ganha o estadual também. Uhum. A gente não esquece disso. É. No mesmo ano seria... E você se comparar ao Santos de Pelé, o que isso quer dizer? É. Superar o Flamengo de Zico? Uhum. Né? É uma coisa impressionante. Inclusive parece que está sendo estudado numa da Guinness. Parece que não há caso análogo de time em 24 horas, ser campeão, 23 horas... ser campeão nacional ou continental. Isso parece que não existe em nenhum lugar do mundo. Estão pesquisando, mas parece que vai entrar para o Guinness realmente. Né? Isso não existe. Não existe caso análogo. Mesmo na Ásia, na Oceania, o time ser campeão num dia nacional, no caso continental, menos de 24 horas depois ser campeão nacional, isso é um caso que parece que não existe. Mas vamos ver aí. Isso aí tem que fazer uma pesquisazinha, mas... Não, mas já deve ter sido feito. Estão fazendo. É, daqui a pouco o marketing solta eu essa. Vamos falar de política agora, no próximo bloco. Nós vamos ao intervalo, eu vou até... Pode fazer dois blocos. Né? Exatamente, vou fazer compensar agora o comercial. E a gente volta daqui a pouquinho, batendo um papo com o José Maria Rangel. É, e Folha FM, a rádio que toca você. Chegou a sua nova forma de andar em campo.